convidado aí, ó, grande, ó, grande, ó, grande. Peraí. Ô, Mi. Tá molhado. Tinha água aí, gente, é porque. Vou te falar, viu? Essa vida sua. Não, é uma louca. Tá sim, seu Bidano. Não fala isso não, mano. Tem muito peixe, né? Tem, nas outras duas tá cheio. Tem quantos quilos? Não, não é quilo não, seu Bidano. É peixe de aquário. Ah, vai comer um quilo, 2 quilos de peixe? Não, é peixe de aquário. Não vai comer meus peixes não, seu Bidano. Vocês, comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil. Filma aqui, Zé, ó. Chegando 2 caixas d'água aí, mais 2 caixas d'água pro nosso projeto, né? De criação de peixes ornamentais aí. O seu Bidé tá em cima do sofá. Com cuidado, com muita calma. Isso. O seu Bidé tá trazendo mais 2 caixas d'água aí. E a gente vai iniciar a criação de peixes ornamentais ali, ó. É. Tira o pano e tudo mais. Zé, nós enchemos a caixa hoje, viu? Tá, ok. Ó. Colocar no tampão. Colocar no tampão. Não tá vazando mais, ó. Não precisou daquele negócio que você falou que precisava. O Zé falou que tinha que comprar uma cola da NASA pra colar o negócio. Eu não sei onde. E essa caixa aí, ela tá ainda amadurecendo para colocar, né, os peixes. Nós enchemos hoje. E essa aqui já foi enchida há alguns dias, mais de 30 aí, ó. Para vocês verem, já tem até peixe aí dentro, né? E os meninos estão chegando com a caixa, ó. Cuidado aí as costas. Essa aí, devagar, devagar, devagar. Aí, essas duas, ó, tem que fazer o seguinte. Pode deixar ela de lado, não precisa nem... É, deixa ela de lado porque... Essa vai ter que corrigir devagar, não solta ela com tudo, senão vai rachar, tá? Aí, isso. Essa precisa corrigir vazamento, né? É, dá pra você ver o caranguejo. Tem a cara do pombo aí dentro, ó. Mostra lá os peixes, ó. Aí, ó. É. Ó, a outra caixa chegando, Zé, ó. Filma a caixa chegando. Olha lá, ó. Essa aí também tem que, ó, tá vendo o buraco ali, Zé? Tem que colocar, eu tenho já uns negócios de plástico lá, uhum, pra colocar. Essa do lado, cuidado. Põe ela ao contrário, é, tá bom assim, não. Bom, agora volta aqui, Zé, ó, pessoal, chegando mais 2 caixas pro nosso projeto social, onde nós vamos criar peixes ornamentais aqui, no esquema de aquaponia. Né? Colocando peixes e plantas aí para que a gente possa ter as nossas necessidades atendidas, né? Os peixes vão ser para o nosso projeto aqui, para a nossa loja, então. E as plantas serão hortaliças e também plantas aquáticas aí. As hortaliças nós vamos comer e as plantas aquáticas nós vamos vender, tá certo, galera? Espero que vocês estejam muito bem. Deixe aí o seu joinha. Se você não for inscrito no canal, inscreva-se. Se você não conhece ainda o nosso projeto, aqui é uma residência terapêutica chamada Gênesis, onde o canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil mantém, né? Vamos falar um tchau pro seu Bidé, vem cá. Ó, mostra o seu Bidé aqui. Ô, seu Bidé! Obrigado, seu Bidé! Vai com Deus! Mostra ele! Seu Bidé tá indo! Em breve o seu Bidé volta aí, ó, trazendo mais caixa d'água pra gente. Pra gente tocar o nosso projeto social aí, se você não conhece, como eu tava falando, entra aqui na descrição desse vídeo, tem um link do nosso Facebook e também um link da nossa vaquinha para você poder ajudar a gente a continuar fazendo o que nós podemos fazer de melhor, tá certo, galera? Espero que vocês estejam muito bem, um abraço para vocês, cuidem bem dos seus peixes, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.